Aviso importantíssimo. Jejum 8 horas, pessoal. Andressa? Nem mais e nem menos. Se você for trazer o seu animal para castrar às 8 horas da manhã, ele deverá fazer a última refeição exatamente à meia-noite. Então, nem mais e nem menos. Jejum de água e de comida. E se chegar fora do jejum, o que acontece, Aurélio? Infelizmente é reprovado. Nós não vamos pôr em risco a vida do seu animal.